Nós estamos abrindo esse nosso especial 2011, especial que passeia pelos bares de Santos, nesta ocasião dando as 10 dicas do programa, os 10 melhores bares aqui da nossa região, na opinião do programa. E olha, eu abro especialmente aqui no Black Jaw com o Edilson Santos, ele que é gerente da casa já há algum tempo, porque o Black Jaw, este ano de 2011, completa 10 anos de atividades de muito sucesso e cada vez mais com uma frequência muito, muito interessante e sempre trazendo novidades, não é, Edilson? Verdade. Estamos aí com mais uma grande novidade, né? Uhum. Estamos estudando aí. Uhum. E, assim, a casa permanece naquela pegada sempre. Muita gente bonita, casa cheia, graças a Deus, com sucesso e grande novidade aí no cardápio também. É verdade. Eu tenho ouvido muita gente reclamar na cidade do trânsito, a falta de vagas para estacionamento. Black Jaw não tem esse problema. Tem um estacionamento amplo aqui, gratuito, né? Quer dizer, isso favorece demais para que as pessoas venham, inclusive em turma, para cá. Com certeza, comodidade, né? Segurança de estar bem guardado, ambiente externo, ambiente interno, segurança da gente. Não precisa ficar girando para procurar vaga. Não precisa. 700 veículos cabem aqui dentro, que é bastante estacionamento para todo mundo. É, e olha, a casa é bastante ampla também, né? Tem capacidade para algo em torno de 250 pessoas, é isso? 200 pessoas internas, mas 80 no hall externo da casa, na entrada, quer dizer, um ambiente tanto externo quanto interno, do jeito que o cliente preferir sentar. E vocês têm uma novidade que está fazendo maior sucesso, que é a caneca de 350 ml, caneca de chope. Caneca de chope, né? Numa temperatura inacreditável, né? Coisa absurda. Menos 40 graus. Menos 40 chega graus a caneca. Chega, chope muito, muito gelado na mesa. O cliente toma e não consegue tomar apenas uma. Com certeza ele pede sempre mais. E à medida em que a pessoa vai pedindo outro chope, vem uma outra caneca nessa temperatura. Na mesma temperatura. A gente mantém. Cada chope uma caneca cada nova. Cada chope é uma caneca nova, totalmente branca, congelada. Para quem prefere outro drink, nós estamos mostrando aí. O Black Jaw tem uma variedade muito grande de opções. E agora vamos passar para as porções, que são sempre muito também requisitadas aqui. Tem algumas que já são sucesso e tradicionais na casa, né, Dilson? Isso é verdade, né? O filé mignon Black Jaw, que é o carro-chefe da casa, muito pedido. Ele é puxado na manteiga, né? Ele é também com molho branco, com queijo bechamel e gratinado queijo parmesão. Aí o outro é especial Black Jaw 2, é Super Jaw 2. A gente montou um combo. Colocamos camarão paulista, cebola tirolesa, filé mignon Black Jaw e a batata com parmesão. Ou seja, para aquela turma, né? Exatamente. Que fica naquela discussão, vamos pedir esse prato, vamos pedir aquele, vamos pedir determinada porção, vamos pedir outra. Contempla todos os gostos, né? Para todo mundo. O que mais? Que outras opções de... Baba de frios, que é um sucesso também, que o pessoal possa vir degustar conosco. E a picanha aperitivo. É que legal. Olha, a casa abre de quarta a domingo e, na verdade, também tem uma recepção especial para aqueles aniversariantes que queiram, né, comemorar aqui o seu aniversário. Além de ter uma champanhe cortesia para o aniversariante, ele também não paga quando tem música ao vivo, ele não paga a entrada, né? Aí a cortesia é a entrada do aniversariante também. Ele precisa só fazer a reserva via site conosco. Aliás, as reservas são sempre via site, sempre, né? Via site, que é uma garantia tanto para nós como para o cliente também, que vai ter reservado. Vai ter com o garantia, registro ali dessa reserva. E olha, por lá você também pode apreciar e já ir selecionando suas preferências no cardápio. Cardápio online. Online. Música ao vivo, quais são os dias que tem? Sexta e sábado. Sexta e sábado. Pop rock nacional, internacional e MPB. Manuel Gaia, da Budegaia. A Budegaia é a primeira vez que participa conosco do nosso especial de bares, porque do ano passado pra trás era Budega, né, Gaia? Mas Budegaia é minha calhada, porque tem a ver com o teu nome, algumas pessoas te conhecem, parece que foi providencial mesmo. É só você falar rápido, a Bodega do Gaia que fica Budegaia. Budegaia. O Gaia tem aí o trabalho de pesquisa que ele realiza na capital, em outros estados, sempre que viaja, sempre que tem possibilidade, que você acha que tem adequação, você implementa no cardápio, né, Gaia? Ah, sim, Pedro, e principalmente, chega sempre o final do ano, a gente sofre com a alta do mercado, né? Então você vê, esse ano que passou aí agora, dezembro, a carne bovina chegou a patamares imensos. Então a gente começou a trabalhar um pratinho de porco, fez a porcada na cachaça, né? Que vai aí, costela de porco, pernil, linguiça de pernil, feita toda na casa, com um trabalho bem feito. Sempre mudando um pouquinho a culinária, mas usando produtos novos, né? Agora, deixa eu rapidamente passar outras novidades que você apresenta aqui, só nessa área de aperitivos, Gaia.
Tem que outros pratos? Você estava falando para mim da tábua de frios com cereja peruana? É, nós trouxemos, nós vimos a necessidade de um doce no meio dos frios, né? Até para poder a pessoa beber e dar aquela glicosezinha, né, Pedro? A pessoa não exagerar, dar aquela adoçadinha na boca. E fizemos junto com a tábua dos frios que tem aqui mesmo. Aí na área dos drinks, né, tem também algumas novidades. Esse clima, né, que nós estamos vivendo, esse calor intenso que está acontecendo aqui na nossa região. Quais são as novidades? Não, a gente continua com as nossas caipirinhas, né, as famosas aqui. A toladinha, que é aquela caipirinha com picolé. A gente até está pedindo o pessoal experimentar bastante a espanhola com picolé. Fica uma delícia. Saquê de uva e de vez de gelo a pedra de gelo de água de coco. Deve ser uma mistura interessantíssima. Fora essa, Pedro, tem também a manga com pimenta, que a gente já faz aqui. Uhum. E tem o pessoal que quiser a caipirinha da Ruth, da minha esposa. Sim. É uma que ela fez pra ela uma vez aqui, todo mundo viu, aí a gente tem que colocar. Como é que é a caipirinha? Ele faz uma caipirinha de frutas vermelhas, ou qualquer de morango, aí lota, fica um capacete de morango em cima da caipirinha, que a pessoa vai comendo morango antes de comer a caipirinha. Olha, o Gaia tem aqui, não é, o andar superior, à disposição também para realização de eventos, climatizado, e o Bodegaia também se importa, se interessa pela sustentabilidade, e por isso vocês tiveram, inclusive, palestras aqui, né, para os funcionários? Sim, nós fizemos um trabalho, veio uma pessoa da Sabesp, né, o Jefferson, ele esteve aqui e ele implantou o Pura, né, que é o programa de utilização racional da água. Né? O óleo que eles utilizam aqui, depois eles vendem, o lacrezinho das latinhas de cerveja ou de refrigerante, vocês doam. Uma latinha, né, Pedro? Tem muita gente que não acredita nisso. Mas o lacre, sim, ele contribui muito para, junto ao Rotary, para poder fazer, sim, a troca por cadeira de roda. E as latinhas que a gente tem aqui, vocês, a gente já pega todas e doa para a igreja aqui da Pompeia, para poder fazer os, né, benefícios da paróquia. A casa, daqui a 3 meses, deve ter uma grande novidade. Aí já é hora da gente anunciar? Nós estamos planejando, né? Capaz de agora abril ou maio, nós devemos estar abrindo para almoço todo dia, com almoço de boteco. Nós vamos fazer, vão ser na faixa de 3, 4 pratinhos por dia. Sim. Todo dia mudando, né? Deve ficar somente um prato fixo. Uhum. A gente está trazendo novidade para cá. Mais uma grande novidade que chegou à cidade em setembro do ano passado, 4 Quintas Choperi Gourmet. Na verdade, tem além, né, de todos os pratos e todas as alternativas de uma boa choperia, tem também receita familiar. Deixa eu falar com o Roberto Quintas aqui. Estou sabendo que, assim, uma das receitas que tem aqui, que foi uma concessão, é que vocês abriram, né, um bacalhau que foi batizado como bacalhau 4 Quintas, né, exatamente para os clientes aqui da choperia. Então, a minha esposa, ela adora, a paixão dela é a cozinha. A Simone. Isso. E a gente vai muito para Portugal e tem a família lá. E o bacalhau, ela não gosta do bacalhau. Mas como eu gosto do bacalhau, a gente ia nas casas, pô, ela ia, falava com o cozinheiro como é que preparava. E ela chega, ela faz igual, onde a gente comer, ela vai e ela faz igual. Aí os meus amigos, pô, aí começar, eu tenho sítio e então, tal, a gente ia lá na chácara, ela preparava o bacalhau. Então, hoje o sucesso da casa é o bacalhau 4 quilos, que é batatas a murro. E o lombo do bacalhau e olha, é o sucesso da casa. Tem uma tábua de frios light que tem um número de opções muito grande, né? Muita coisa. Queijo, rúcula, leva um monte de coisa. Tomate cereja, palmito. Muita, muita coisa. E leva a geleia, que é a minha esposa que faz a geleia. Tem alguns segredinhos familiares. Ela mesma que faz a geleia. Deixa eu falar um pouquinho mais sobre as alternativas, que são muitas aqui. O filé mignon com gorgonzola, que também é muito pedido, né? É muito pedido. Isso aí é a invenção do chefe, né? Ah, é? É um prato que todo mundo conhece, né? Uhum. E agora o bolinho do bacalhau. Tem moelas portuguesas, também é uma receita que um primo meu tem uma casa lá em Portugal. Sim. E o sucesso da casa é as moelas portuguesas. Uhum. E ela pegou a receita e fez aqui, é o sucesso da casa. Então quem experimentar vai gostar. Temos a salada 4 Quintas também, que é um tomate
que levam tomate aqui, que ninguém usa aqui. Sim. Tem boas casas que usam esse tomate. Ramo, né? É, esse ramo eu entendo bem, de frutas, tomate. As pessoas já vão identificar logo Quatro Quintas, né, como o piso superior do hortifruti, do Quintas, que aliás é onde ele construiu a sua trajetória e ainda continua, né, atuando. E claro que justamente as frutas, as verduras vêm, né, lá de baixo fresquinhas. Justamente. Eu comecei no ramo de hortifruti com 15 anos de idade. 15 anos. Desde, hein, que eu vim de Portugal já comecei nesse ramo, então entendo um pouco. Às terças e aos domingos tem double chopp aqui, tanto claro quanto escuro, né? Tomou um chopp, segunda de graça, não é isso? Isso mesmo. Terças e domingos. Temos o canal aberto do Campeonato Paulista, Brasileirão. Sim. É, olha, a casa é muitíssimo bem climatizada. Não deixou de pensar nos fumantes. Tem uma ala para fumantes, que é uma ala externa, céu aberto. Muito gostosa para se frequentar, não é? A casa funciona de quarta a domingo, a partir das 18 e no domingo, no domingo, também. 13 horas. A partir das 13 horas. E estamos servindo almoço. Uhum. Ah, deixa eu contar mais uma novidade. O Quintas está preparando as terças-feiras, é isso? Terças-feiras, noite portuguesa. Noites portuguesas. A comunidade lusitana aqui na Baixada Santista é muito numerosa. E venham conhecer a casa.